Vai queimar a grama? Vai. Pessoal, hoje nós vamos fazer um churrasco inesperado aqui. Eu nunca comi aqui em casa e ninguém nunca comeu um crocodilo assado. Um jacaré. Vamos botar no fogo, vamos ver o que vai ser desse bicho aí. Nosso tempero aqui é Juque. A Ju escolheu o tempero. Tem cebola, tem alho em pó. E sal grosso. Só isso. Temperado o crocodilo. Coisa mais feia isso aqui. Muito esquisito. Pessoal, exatamente 1 hora de fogo. Vocês podem ver que ele já pegou uma cor bem interessante. Não virei ainda. Tá soltando líquido. Não pinga, é uma carne seca. É até estranho, você não escuta
Sabe aquela pingaceira de gordura e que é normalmente em qualquer outra carne, né? Aqui eu coloquei essa bandejinha de alumínio por causa que o rabo dele, a pontinha ali do rabo, tava assando demais e essa não é a intenção. Eu acredito que mais uma meia hora aí o bichinho esteja no ponto desejado. Um brasedinho ali forte de. Não muito forte, né? Vou assando devagar. Ele tá abaixo ali nos tijolinhos. Eu ergui mais as caias de tijolinho. E daí ele fica do lado de dentro aí. Fica bem interessante passar. Não é, não. É lindo, sim. Não é. É assim. Lindo, lindo, lindo. Cheiroso é. É cheiroso. Tô dizendo de lindo, de cheiroso, não de. Mais bonito, assim. Bonito, não. É estranho, né? Parece que nós estamos comendo um lagarto, uma lagartixa. Tá vendo? Gente, tá aqui o resultado final. Não sei se secou demais ou não. Acho que não. Ó. É que nem assar um frango, só que sem o corinho pra ficar crocante. Não, por dentro tá. Não tem coração. Ixi, o quê? Tá ótimo. Não tem. Olha que luxo. Já abrioso. Um jacaré na nossa mesa. Que coisa mais inusitada. É um jacaré ou uma lagartixa? Sushi, o quê, né? Ah, eu já vou arrancar essa lasca aqui, ó. Vai. Vai. Ó. Aqui é pertinho, quase. Vai. Eu quero isso daqui, ó. Tira a mão, filha. O que é isso? Um, dois, três. É o quê? Ó. Pega isso aqui na mão. Você. Ó, você vai ficar com qual dos pedaços com esse aqui? Não. Ou com o pequenininho? Pequenininho. Então espera aí, vamos ver. Vamos ver. O cheiro parece um bir do mato. Não, parece um cheiro de peixe, um cheiro de. Oh my god. Que delícia. Tem nada de gordura. Um peixe misturado com uma carne, com um boi. Não. Posso falar o que eu achei? Tem gosto de detergente. Pronto agora. Acho que a gente tem uns problemas nas papilas do seu. Já comeu? Já comeu um detergente? É uma pergunta que não quer calar, já. Tem um cheiro de alguma coisa que eu já senti. Mas não é peixe. Viu? Tem uma leve assemelhação com capivara. Mas a capivara. Mas tipo, capivara é bem mais peixe, sabe? E a carne fica mais avermelhada quando assa. É porque capivara come peixe, né, pai? Mãe, eu já posso cortar meu pedaço? Ó, deixa que o pai corta ali. Você tá ali mesmo, ó. É? Tinha que deixar o esqueleto do crocodilo em pé. Pois é, tenta tirar as. Não, adianta, já arranquei o rabo dele. Já arranquei o negócio dela. Tem osso? Tem um osso no meio. Tem osso, mas não tem espinha. Pode ir na fé. Outra abelha. Picou você? Não. Onde? Ela tinha caído no chão. Tu nem pegou um pedaço do chão? Tu quer uma perna? Tu quer um pedaço de rabo também? Eu não quero. Eu quero um pedaço aqui. Assim. Pegar essa dá pra ir onde quer aqui? É onde quiser. Vou desassar o bicho.
Vai pega tomando. E morde, Juliana. É, vai tomando. É grande. Daqueles cigarrinhos. Era isso, cara, que você tava te pulando. Eu me pareço, tipo, eu nunca comi um bicho selvagem, mas é um bicho selvagem. Tem cheiro de bicho selvagem. A consistência parece porco. É, sabe um pernil, assim, a parte de dentro? Um pernil, pernil seco. Seco, é. Seco, sem gordura nenhuma. Mas ela não é seca. Ela tem aparência ou um peito de... Sabe os peru de final de ano? Sim. Pois é, ela é mais... É mais suculento que um peito de frango assado. Uhum. O peito de frango fica seco. A pergunta que não quer calar. O cara já experimentou? Você ainda tá na história do detergente? Não, é mais... Eu já comi detergente. Não sei não. É que nem falar que acertei o meu teto já comeu o teto. Provavelmente. É, todo mundo já comeu o teto. Tem fotos até. Não. Ah, é, tô lendo aquele dia. Bar feio, hein? Pode me mostrar tua tampa. Depois eu acho. Esse chapéu é muito grande, não dá nem de comer com ela. Assim, ó, pra contar a história de onde é que saiu esse jacaré. O jacaré, acredito que ele foi lá pra mexer com aquele evento da Dani lá em Ampere. É, lá tem um estabelecimento lá que tem carne pra vender. Aí a gente pegou aquele dia lá, porque, né, vai pegar da onde? Aqui nem tem pra dizer, fui caçar um jacaré no rio. Então é... É de criador, tudo certo, né? Pessoal, chegamos no número... No vídeo número 1000. Eu falei que queria fazer uma coisa diferente para o vídeo número 1000. Já faz mais de um mês que você tá no congelador, né? Desde uma semana, acho que depois da Ampere lá, não? Sim, faz mais de um mês que tá ali guardado esperando para esse dia. Vou bem sincero com você. Tô muito bom. Não. É uma carne boa. É uma carne boa, é uma carne diferente. Se tivesse o preço de uma carne comum... Se fosse um lagarto, eu tivesse dado um tio com a espingardinha de pressão e encarneado, até tá suave, mas tipo... Sinceramente, eu não é uma coisa nossa. Não vejo a hora de comprar um jacaré pra comer de novo. Não, mil vezes uma carne com gordura. É, umas bistequinhas assim assadas, mas não tanto. Uma costela, não é? Até uma costela dura. Até uma carne de boi dura, mas gostou. Eu não tenho um paladar refinado, né? Talvez seja isso. O que dá nós fazer no episódio 2000? Tem uma avestruz. Vamos comprar um ovo de avestruz? Vamos. Eu acho bem barato. De botar onde? Chocar. Aquela perua lá já tem mais de 2 meses que tá lá. Entendeu? Nós temos para de mexer. Você puxa sem saber isso daí. Eu tava vendo aquela perua lá hoje. Eu acho que tinha que pegar uns ovos de galinha. Ela ainda tá lá? Ela ainda tá lá. Eu acho que tinha que pegar uns 2 ovos choco. Tem que ir lá destruir o ninho dela. Mas ovo choco vai ficar... Então ela tá sem ovo, mas ainda tem um ovo. Mas ela que fica mais 2, 3 pegar meses. Pegar ela e levar lá dentro. Lá com o outro, né? É. Coitados. Verdade. Ela tem que tirar dela. E a outra? Não.
Ah, não, são é só três, né? A outra é a quatro, que eu levei uma pro Juca. É a 5. Por isso que eu falei pra você, tinha 4 peruas aqui e 2 lá embaixo. E eu não sabia da cor da cabo da perua. Essa outra. Eu levei um peru macho e uma fêmea lá pro Juca. Aí uma ceifa atropelou. E aqui dentro é isso. E eu ficava, mas tem mais uma, eu não sabia na casa. Sim, tá com o peru lá de embaixo e esse peru. Aquele lá é pra Natal. De baixo? Eu quero muito. Mas você come no ano novo, Come na hora de Natal, que tá aí, tá vendo? Vamos sexta-feira. Vamos fazer, comprar os foguetes, vamos soltar? Mas é dó dos bichos, filha. Tem dó dos bichos. Passou a fase dó. Bobeira. É. Como a gente muda, né? Em pouco tempo. Me dá um pouco de suco, né? Eu antes queria sair pra algum lugar, fazer alguma coisa. Agora é tão bom aqui. Tão bom ficar aqui. 1000 episódios da Alquida, 3 anos? 365 vai dar... Porque assim, ó, na verdade não é, a gente tem mais de 1000 vídeos no canal. Mas desde que foi começado, dizia, não, agora episódio 1, mas devia ter uns 100 vídeos pra trás, mais ou menos, eu não sei. Deixa eu ver aqui, eu acho até que tem como ver isso. Vixe, tem 1300 vídeos, 1,3 mil vídeos. Quase mais um ano. É, mais um ano. Porque antes eu fiquei ali 2 anos, 3 anos, eu acho, sem postar vídeo. Começou com 4 por mês. Segunda, quarta e sexta, depois mudou para terça, quinta e domingo. É, um tempão com 3 vídeos por mês e assim foi indo. Mas é que nem eu falei, a partir do momento que ele disse, não, vou começar a fazer por episódio. Então, né, chegamos à marca dos 1000. Os 1000, dos 4 dígitos no negócio. É tempo, né? É tempo. Porque no começo, na verdade, o episódio 1 ainda não era todo dia. Foi no episódio 30 e pouco que eu comecei a vídeo todo dia. Ele não foi todo dia. Foi naquele começo de ano lá, era 4 por semana. Em 2021 foi começado a postar todo... É, 4 vídeos por semana aquela vez lá, quando eu comecei os episódios, mas foi questão de meses ali, eu já comecei todo dia. Vou levar um pedaço lá pro pai e a mãe pra eles experimentar. Que outra oportunidade de minha não parte, eles não vai ter. Nem nós. Não. Mas sim, valeu a experiência. Experimentamos a carne de jacaré. Valeu a experiência. Tem um lápis? Cata um lápis. Não, tem que ser folha. Essa dá? É dura? Dá também. Não é nada? Lápis de escrever. É, valeu a experiência. Comemos uma carne de jacaré, mas tem que ser folha fina assim. Mas assim, tá bom. Tipo, não é. Não recomendo você gastar o dinheiro de vocês para comprar uma carne de jacaré. Eu não quero ainda tinha tudo, eu só quero o cavalo. Só o cavalo? É. Então cata um lápis. Ah, é verdade. E é isso aí, episódio 1000. Tomara que tenha mais 1000 pela frente. Pode que não. Mas pode que tenha mais 2000 pela frente. 3000, 4000? Vai saber. Tem caixão.